Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos às pessoas que estão nos acompanhando online para nosso encontro de sexta-feira, entendendo um pouco mais do Evangelho segundo o Espiritismo. Antes de começarmos o item a ser exposto hoje, vou dar uns breves recados, depois faremos nossa oração inicial. Lembrando a todos dos cuidados que devemos tomar na pandemia. Muito importantes, porque estamos preservando a vida do próximo. Então, nada estamos fazendo fora da caridade. Então, é importantíssimo a gente ter os cuidados, mantendo mesmo aqueles, né, que já estão aí, sendo beneficiados com a vacina, e que todos, né, nós possamos usufruir disso aí, e em breve, né, com encontros e abraços calorosos. Lembrando também das nossas reuniões, por enquanto apenas online, de quarta e sexta-feira às 20 horas e aos domingos às 10 da manhã. Nosso atendimento fraterno, tá o telefone aí, DDD 14 98133-6468. Não só em virtude da pandemia, mas por diversos fatores, a gente sabe que precisamos, né, de uma palavra amiga, de um conforto, à luz da doutrina espírita, para seguirmos, né, caminhando aí firmes no nosso caminho. Então, se vocês souberem de alguém que esteja, né, precisando, passando com dificuldades, seja elas físicas, emocionais, espirituais, nós temos uma equipe muito muito calorosa para atendê-los. Temos a arrecadação de alimentos, continua. Ali está o telefone da Márcia, 988129492. Nós temos, né, três parcerias aí que vocês podem entrar em contato para fazer a contribuição, mas podem ser tanto itens individuais como a própria cesta básica em si. Nosso bazar voltou às atividades, preço único R$ 5, moda feminina e masculina. O horário de atendimento é às quartas-feiras, das 14 às 17 e aos sábados, das 9 às 12 horas. Em Rua Inconfidência, quadra 2. Vale a pena conferir aí que tem muitos itens bonitos e que a gente pode estar usando aí. Lembrando também do nosso drive-thru solitário, que acontece amanhã, das 9 às 16. Então, para quem tem essa possibilidade de estar aí fazendo essa doação, cestas básicas, alimentos em geral, leite integral, fralda adulto e infantil, cobertores, itens de higiene, roupas e calçados. Então, amanhã, das 9 às 16, né, aqui no nosso centro. Antes, vou passar um videozinho só para ser muito interessante para vocês se lembrarem. Almofadinha, quer dizer, espírito protetor predileto. Filha, resolveu aparecer? Ah, resolveu aceitar o convite para ir ao educandário? Que educandário o quê? Como que devo a honra dessa sua visita? Eu vim aqui te perguntar uma coisa. Você sabe o que é drive-thru solidário? Sei. O que é? É o que os humanos hoje têm feito na Terra, devido à pandemia, né, eles marcam um horário, um local determinado onde as pessoas possam estar levando as suas doações dentro dos seus próprios veículos. Assim, evita aglomeração. E elas podem levar, estar levando alimentos, né, ou uma cesta básica, ou alimentos separados. Podem estar levando roupa de frio, coberta, fraldas, leites. Que uma família, né, necessita para ter o mínimo de dignidade, né, para se passar um mês, viver. É isso, minha filha. Um drive-thru. Por que a pergunta? Olha, não é que eu queira ser fofoqueira, não, mas Não, eu imagina, filha. fiquei sabendo que no dia 22 de maio, das 9 às 16 horas, lá no Centro Espírita Chico Xavier, lá onde você vai, né, vai ter esse tal de drive-thru solidário. Eu tinha até marcado com umas amigas para ir atazanar um povo em outro lugar, mas acho que eu vou atazanar o povo lá. Ah, mas não vai mesmo. Deixa o povo do Chico Xavier em paz. Ah, vai agorenta, meu Deus.
Então é isso, fica o convite a todos. Vamos então, agora, no momento de nossa oração, vamos elevar o nosso pensamento ao nosso querido Mestre Jesus, que toda a espiritualidade amiga, nossos mentores, possam continuar nos assistindo, mantendo essa interação, plano espiritual, plano físico, de uma maneira tranquila, constante, calorosa. Pai nosso que estais nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos, neste mundo de escarcéus, santificado Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração o teu reino de bondade, de paz e de claridade, na estrada da redenção. Perdoa, Pai, nesta vida, os erros que praticamos, assim como perdoamos toda ofensa recebida. Não deixes que a tentação nos vença a carne mortal, e nem permitas que o mal nos domine o coração. Em tua luz que nos beija, em teu reino ilimitado, que sejas glorificado agora e sempre. Que assim seja. Então vamos para o nosso nossa exposição de hoje. Capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, item 4. Os bons espíritas. Olha que legal, né? Hoje vamos falar de nós, né? Vamos ver o que temos para olhar para nós aqui, né, especificamente. Mas a gente diz, né, nós espíritas, mas todos aqueles que simpatizam, que têm essa espiritualidade, né, que entende um pouco, que também pode estar aí se juntando a nós aí. Então vamos lá. Antes de começar a leitura, eu quero trazer para vocês, até foi colocado hoje pelo Arthur Valadares na página dele, do Face, como eu sempre falo, né, nada é por acaso. O texto é A Diferença, do irmão X, Humberto de Campos, né, psicografia do Chico, Momentos de Ouro, capítulo 12. A reunião alcançava a parte final, e na organização mediúnica, Bezerra de Menezes retinha a palavra. O benfeitor desencarnado distribuía consolações, quando um companheiro o alvejou com azedume. Bezerra, não concordo com tanta máscara no ambiente espírita. Estou cansado de tartufismo. Falo contra mim mesmo. Posso, acaso, dizer que sou espírita cristão? Vejo-me fustigado por egoísmo e intolerância, avareza e ciúme. Cometo desatenções e disparates. Reconheço-me frequentemente caído em maledicência e cobiça. Ainda não venci a desconfiança nem a propensão para ressentir-me. Quando menos espero, chafurdo-me nos erros da vaidade e do orgulho. Involuntariamente articulo ofensas contra o próximo. A ambição mora comigo e por isso agrido aos meus semelhantes com toda a força da minha brutalidade. A crítica, o despeito, a maldade e a imperfeição me seguem constantemente. Posso declarar-me espírita com tantos defeitos? O venerável orientador espiritual respondeu, sereno. Eu também, meu amigo. Ainda estou em meio de todas essas mazelas e sou espírita cristão. Como assim? Revidou o consulente agitado. Perfeitamente, concluiu Bezerra, sem alterar-se. Todas essas qualidades negativas ainda me acompanham. Só existe, porém, um ponto, meu caro, que não posso esquecer. É que antes de ser espírita cristão, eu fazia força para correr atrás de todas elas. E agora que sou cristão e espírita, faço força para fugir delas todas. E sorrindo, como vê, há muita diferença.
Então eu quis introduzir nesse texto, que achei muito legal, para ver como que as nossas obras, como os benfeitores espirituais trazem para nós lições valiosíssimas. E como a gente pode encarar, sendo espíritas, tudo o que nós sentimos, tudo o que reagimos, todas as nossas emoções, boas, mas também algumas vezes negativas. Como vamos lidar com isso? Será que eu sou espírita mesmo, como ele falou? Né? Às vezes, né, a gente comete alguns atos e fala, nossa, como é que eu sou cristão dessa forma? E, infelizmente, hoje a gente sabe que existe, né, uma série de julgamentos que não esse é o caminho, porque o caminho é reflexão, né, dentro de cada um e não, né, ficando apontando o dedo. Então, continuando, antes da leitura em si do Evangelho, esse outro livro, Coletâneas do Além, do Chico, pelo espírito do Emmanuel. Eu encontrei nessa obra partes valiosíssimas que vale a pena cada um de vocês, se tiver oportunidade, entrar até no site do nosso centro, que tem várias obras, inclusive essa que eu peguei de lá, para ver a profundidade, né, dos ensinamentos. E como eu disse, uma das palavras mais importantes que a gente vai lidar aqui hoje e que a gente tem que levar ao longo da nossa existência chama-se coerência. A gente precisa ser coerente, né, com as coisas. Mas isso também não quer dizer que a gente não possa errar. Então vamos lá. A missão do Espiritismo é a do Consolador, que permanecerá entre os homens de sentimento e de razão equilibrados. Olha que legal, né? Consolar. A gente fala tanto isso no do Consolador. O que é consolar? E hoje, no momento espírita, né? Hoje que veio tudo junto, né? O momento espírita também falou da parte da consolação, quem está no grupo. Então, é levar, né, aliviar a dor do outro. O quanto nós estamos conseguindo aliviar a dor de alguém? A gente já fez isso na nossa encarnação? Tenho certeza que sim. Ah, mas eu fiz isso com alguém próximo. Mas você já fez. E quando a gente expande isso, né, a gente sente uma paz interna tão grande. É uma satisfação imensa ter essa oportunidade de levar o consolo a alguém. E quando a gente atinge, né, esse equilíbrio, talvez aí que esteja a chave da questão, atingir esse equilíbrio. Será que conseguiremos nessa encarnação mesmo atingir esse equilíbrio? Precisaremos de outras? Com certeza. Nós estamos passo a passo. É lógico que, como a gente sempre brinca, né, o 880, isso desgasta-nos. Então, quando a gente procura atingir esse equilíbrio entre sentimento e razão, que são duas coisas que a gente vai ficar hoje batendo bastante na tecla, né? Às vezes pode ficar até um pouco repetitivo, mas eu acredito que quando a gente enfoca em certas coisas, aquilo entra na mente, né? Quando a gente fica pensando, eu dou conta, eu sou capaz, aquilo impregna na gente. Então, quando a gente repete essas coisas importantíssimas, que é essa união entre sentimento e razão, a gente se equilibra e fica bem. Impulsionando a mentalidade do mundo para uma esfera superior. Vindo em socorro da personalidade espiritual que sofre as penosas desarmonias do homem físico do planeta, estabelece o Consolador a renovação dos valores mais íntimos da criatura e não poderá executar a sua tarefa sagrada na hipótese de seus trabalhadores abandonarem o esforço próprio. Outra parte essencial do que vamos abordar hoje, esforço próprio. O quanto nós estamos nos esforçando no dia a dia, né, que é uma questão que o Evangelho traz para nós, no sentido de operar-se o reajustamento das energias morais de cada indivíduo.
Então, vem dia, passa semana, isso é uma constante renovação, a gente tem que se ajustar às coisas que acontecem conosco, nossos sentimentos. Ah, mas eu tenho uma raiva que às vezes é incontrolável, eu não sei o que eu faço. Ah, mas eu não dou conta, isso já está impregnado em mim. Aí é a hora de nós pararmos, refletirmos, opa, eu consigo, porque eu tenho outras qualidades que vão me ajudar a controlar isso. Então, a gente está sempre atuando constantemente. E aí eles falam, não, mas já faz anos que eu sou assim e eu não mudo. Ah, eu não consigo melhorar. Um pouco que você consiga, né, dar um passo em relação a alguma mazela de cada um de nós, já é uma vitória, já é uma bênção. Então nós não temos que ficar preocupados em quantidade, o quanto que eu melhorei. O que importa é que eu melhorei. Então, na hora que a gente pensa dessa maneira, a gente consegue uma paz novamente. Porque a gente sempre procura paz, né? É nessas pequenas coisas que a gente acaba encontrando essa paz interior. Então, olha como ele começa, Kardec começa o Evangelho. Bem compreendido. Todos vocês já leram o Evangelho segundo o Espiritismo inteiro? Normalmente a gente já lê um monte de vezes e toda vez que a gente lê, a gente aprende mais um pouco. Porque é riquíssimo. Assim como nós vamos evoluindo intelectualmente, nós vamos evoluindo o entendimento. Então nós temos que compreender o que está escrito. O que a codificação, de maneira geral, trouxe para nós. Porque nada mais é do que a moral do Cristo. Mas, sobretudo, bem sentido. Olha só que interessante. Porque por que que Kardec traz isso e eu quis ressaltar? Porque a gente pode devorar, né? Até eu estou conversando com a Isaura, né? Procurei vários livros. Às vezes a gente devora. Nossa, eu li esse livro inteirinho. Nossa, eu li o Livro dos Médiuns. Sei de cor e salteado. Mas se a gente não lê e não sente cada palavra, cada mensagem que é dita, interiorizá-la, a gente não assimilou aquilo da maneira mais adequada. Voltemos naquela questão da razão, né, sentimento. E aqui Kardec traz para nós compreensão, razão com sentido. É um equilíbrio. O Espiritismo leva os resultados acima expostos. O que que esses acima expostos? É o item anterior que o Luciano trouxe semana passada, que é o homem de bem. Então, se você, quem não viu, né, semana passada e puder assistir, não tem como desvincular, né, esses itens um do outro. Que caracterizam o verdadeiro espírita como cristão verdadeiro, pois que um o mesmo é que o outro. Então, Kardec já deixa claro, o cristão e o espírita é uma coisa só. Então, com o decorrer dos tempos, né, veio várias coisas, né? Ah, você, que religião que você tem? Que... Então, o que que nós somos? Nós somos cristãos. Nós somos espíritas. É uma coisa vinculada com a outra. Porque nós temos tudo aqui no Evangelho, lições que remetem a quem? Ao Mestre. Em todas as obras auxiliares da codificação, quem nos espelhamos? No Mestre. Então, nós direcionamos, temos um norte, temos um caminho a seguir. E quando a gente faz essa vinculação, essa organização mental e sentimental, a gente se aproxima cada vez mais do que o Cristo trouxe para nós. Mesmo que ainda muitas coisas a gente não consiga interpretar. Voltando novamente no livro Coletâneas do Além, Emmanuel traz para nós.
Nos círculos espiritistas, muito se tem falado de uma fé raciocinada. Sempre, né, comentado isso, né, fé inabalável, aquela que pode encarar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. Mas poucas vezes de uma razão iluminada. Se é certo que o sentimento sem a fiscalização do raciocínio pode conduzir ao absurdo, o raciocínio sem o sentimento pode conduzir a um absurdo mais lamentável. O cérebro e o coração não podem viver separados na tarefa construtiva. Olha que legal que o Emmanuel traz para nós. Mais uma vez, às vezes a gente tende a separar, né? Ou a gente radicalizar demais. A gente às vezes emprega emoções demais e esquece da razão. Às vezes a gente é racional demais e não aplica nenhum sentimento naquilo. Vem trazer para nós justamente porque ainda, em algumas situações, nós caminhamos no extremo. Por que que nós não podemos pegar um pedacinho de cada? Por que não podemos encurtar mais esses extremos? Lógico que hoje, no processo evolutivo que nós estamos, com certeza, a gente já deu uma encurtada nisso. Mas por que que a gente não pode, né, se esforçar ainda mais? Que essa é outra... tem uma palavrinha também que muitas vezes a gente se perde, né, que é o mas, né, não mais, o mas. Porque às vezes nós temos a oportunidade de encurtar essa linha de ação, mas a gente põe um mas na frente. Ah, mas é tão difícil. Ah, mas é tão complicado chegar até aí. Então, olha como, né, vai ser falado mais para frente a questão do esforço aí. Sem a perfeita harmonia de ambos, todo o trabalho edificante torna-se impossível. A gente repara, né, nas palavras quando a gente está lendo. Torna-se impossível. Olha só. Se a gente lê rápido, a gente lê e nem percebe, né? Mas ele deixa claro, ó, impossível. O primeiro sem o segundo fez o veneno ideológico da negação, com as suas nefastas consequências. O segundo, sem o primeiro, descansou nos domínios da fantasia e da extravagância dogmática. A razão é o caminho humano, o sentimento é a luz divina. Por esse motivo, todos os investigadores da verdade transcendente que percorram a estrada da experimentação sem a fé, marcham às escuras e, não raro, esbarram na solidão e no desespero supremos. Olha só, vamos dizer assim, né, para um bom mineiro que eu sou, ele está com a faca e o queijo na mão. Nós temos a faca e o queijo na mão, nós temos a nossa oportunidade. Só que muitas vezes a gente meio que dá um branco. Nossa, como é que faz para cortar o queijo? E agora, o que que eu faço? Ah, é difícil. A gente não aproveita as oportunidades que nós temos. Mesmo, né, nessa situação que às vezes a gente está distante das pessoas, nós temos oportunidades. E foi falado isso no Momento Espírita hoje de manhã, foi colocado. Mesmo, né, online, você pode entrar em contato com alguém. Então, olha que beleza que a gente tem a oportunidade. Mas às vezes a gente deixa essa oportunidade de lado. Às vezes deixa passar esse momento. Que poderia ser importantíssimo no quê? No nosso aprendizado. Antes de tudo mais, é o nosso aprendizado. Em qualquer situação, que mesmo que a gente consiga estar ali desempenhando um auxílio ao próximo, desenvolvendo a caridade, mas no final das contas, quem que é o maior beneficiado disso? Somos nós mesmos. Continuando o Evangelho, Kardec traz para nós.
Muitos, entretanto, dos que acreditam nos fatos das comunicações não lhes apreendem as consequências, nem o alcance moral. Ou se os apreendem, não os aplicam a si mesmos. A que atribuir a isso? Há alguma falta de clareza da doutrina? Vamos, né, rebobinar quem está começando, como, né, eu já tive lá no começo. Às vezes a gente vai começar e a gente fica meio perdido, que é muita informação. A doutrina traz informações, mas a rodo. E às vezes aquilo, né, mexe com a gente. Quem não está habituado, vem aquelas informações, nossa, mas quanta coisa. Porém, ao decorrer do tempo que a gente vai estudando e destrinchando toda essa riqueza que a doutrina traz para nós, tudo vai ficando claro. É como se fosse esses pontos de luz aqui. Vai só acendendo mais. Imagina que fosse tudo completo aqui. Tá só algumas luzes acesas. Cada vez que você vai lendo e entendendo mais, é mais um pontinho de luz que acende. É mais o entendimento. Nós estamos aplicando a nossa inteligência, nós estamos aplicando a nossa razão. Então, para aqueles que às vezes temem quando a gente fala de estudo, né, fala, nossa, é tão difícil, não, não temam. A doutrina, por mais que às vezes a princípio pode parecer um pouco complicadinha, mas é de uma clareza tão grande a hora que a gente abre isso e deixa ela entrar em nós. Porque se a gente estiver mesmo fechado, a gente não vai ter essa clareza. Mas a hora que a gente abre o coração para tentar entender, a gente vê essa clareza nos mínimos detalhes. E às vezes a gente passa por uma situação, né, a gente pega o evangelho e lê, e a hora que você passa, nossa, eu falo assim, não acredito que eu não vi isso, não acredito que eu não tinha percebido isso. Ou seja, com o decorrer do tempo, cada vez mais clareza vem a nós. Então, quem tem a oportunidade de estar com um livro, de pegar, de ler, ah, mas eu leio no computador, não importa. As palestras, quantos vídeos tem, quantos palestrantes magníficos a doutrina tem, expoentes, quantas pessoas que nos deixaram um legado fantástico, como o Chico, com todas essas obras. E quando nós pegamos todas essas obras que juntas envolvem toda a codificação, nós voltamos no quê? Na coerência. Então, o que era escrito quando Kardec... O que foi escrito depois com Leon Denis, depois Chico trazendo todas as obras, Divaldo Franco, e assim outros autores fabulosos que nós temos, se nós pegarmos essas obras, mesmo com temas diferentes, a gente vê coerência nelas. Esse é um princípio fantástico da doutrina, essa coerência. Não foi assim que o Kardec utilizou essa coerência de estar a mesma mensagem em vários locais para ter a certificação de que isso era verídico? Então isso é muito importante. Então a doutrina é muito clara. Então essa clareza nós não podemos falar que ela não tem. Só que, como foi dito ali, às vezes a gente fica focado em outras coisas. E na hora que a gente foca naquilo que não deve ser, a gente se perde. Então, não tenha medo, receio, vergonha de perguntar. Eu já tive e não vale a pena. Sempre que você tiver alguma dúvida, pergunta. Sempre vai ter alguém que vai saber explicar. E mesmo que não saiba naquele momento, você pode ter certeza que ele vai procurar entender para nos auxiliar. E a gente sempre fala, né, aqui nos meios, entre a gente que já está, né, sempre lendo, parece que quanto mais você lê, menos, mais você percebe que não sabe. Então é uma coisa muito impressionante, porque é muita informação.
mas de uma clareza, de uma singularidade fantástica, que está aí na nossa mão para aproveitar. Então nós, como espíritas, temos essa oportunidade e temos que abraçá-la. Emmanuel, novamente no livro Coletâneas do Além, traz para nós: a grande necessidade ainda e sempre é da evangelização íntima, para que todos os operários da causa da verdade e da luz conheçam o caminho de suas atividades regeneradoras, aprendendo que toda obra coletiva de fraternidade na redenção humana não se efetua sem a cooperação legítima. Olha, cooperação. Eu coopero com vocês, vocês cooperam comigo. Sempre existe uma troca. Mas é uma troca que não existe exigência. É uma troca natural. Quando a gente está estudando com alguém, está dando algum curso, existe aquela troca. Quantas vezes nos meios, né? Ah, aconteceu isso comigo. Nossa, que legal, também senti. Aconteceu isso comigo também. E a gente vai vendo aquela troca de experiências. Às vezes numa conversinha até informal também. Nossa, aconteceu isso comigo. Então, a gente vai se cooperando em todos os fatores, em todas as situações. Não só ali na reunião, não só no estudo, mesmo em casa, no trabalho, existe essa cooperação. Então, quando a gente vê esse processo vivo, integrante de nós, a gente vê que está nesse caminho de fraternidade, cuja base é o esclarecimento sincero, mas também a abnegação, em que o discípulo sabe ceder, tolerar e amparar no momento oportuno. Ainda conversava ali com o Devaldo, né, falando das pessoas, o tanto que estão intolerantes. Infelizmente, toda essa energia que às vezes nos abraça e às vezes a gente não dá conta de lidar com ela, a gente fica meio que descompensado, desequilibrado. É a hora que a gente tem que buscar ajuda, é a hora que a gente tem que internalizar, fazer uma oração, fazer uma meditação, para justamente não deixar isso ceder pela intolerância. Então a gente precisa lidar com tudo isso aí. É fácil? Não. Não é fácil. Mas a gente tem ferramentas para isso? Muitas. Muitas, muitas, muitas. Resumindo, somos compelidos a concluir que em espiritismo não basta crer, é preciso renovar-se. Não basta aprender as filosofias e as ciências do mundo, mas sentir e aplicar com Cristo. Então, é preciso renovar-se, sentir e aplicar. Mais uma vez, Emmanuel trazendo aplicação. O que que nós estamos aplicando no dia a dia, todos esses ensinamentos? Tudo que a gente aprende nas palestras, nos cursos. A gente está se esforçando para aplicar isso no nosso dia a dia? Será que você, eu, a gente aplica em nós mesmos também? Porque precisamos de aplicar em nós. Porque às vezes a gente fica, nossa, mas olha de novo, olha o que eu fiz. A gente se cobra tanto, né? A gente vai e faz para o outro, mas a gente se cobra de tal forma que a gente não está aplicando isso em nós. Então é importante fazer essa aplicação. Nós também merecemos isso. Voltando no Evangelho, Kardec traz para nós: atém-se mais aos fenômenos do que à moral que lhes afigura cediça e monótona. Cediça é ultrapassada. Às vezes, algumas pessoas, por a gente seguir alguma religião, que não seja só espírita, embora nós estamos falando aqui, mas qualquer uma, aqueles, né, com uma razão, que tem uma inteligência, mas que esqueceram de sentir, vão ficar: nossa, você está com esses sentimentos aí, isso é muito piegas, é ultrapassado. Então,
você vê que algumas pessoas não conseguem sintonizar com isso. Mas isso não pode nos desmerecer porque sentimos isso. Então, mais uma vez, é questão de olharmos e continuarmos a nossa jornada. Se aquela pessoa não é capaz de fazer essa identificação, é porque não chegou o momento dela ainda. Ainda vai chegar. Se a gente tem a oportunidade de dar uma introdução desse sentimento, por que não? Faremos. Mas a decisão, nós sabemos, depende do livre-arbítrio de cada um. Cada um vai seguir o caminho que traçou, que deseja. Mas nós temos essa oportunidade de sempre estar auxiliando com uma palavra amiga, com um gesto. Muitas vezes não precisamos de palavras, muitas vezes um gesto já é o suficiente. Pedem aos espíritos que incessantemente os iniciem em novos mistérios, sem procurar saber se já se tornaram dignos de penetrar os arcanos do Criador. Esses são os espíritas imperfeitos, alguns dos quais ficam a meio caminho ou se afastam de seus irmãos de crença, porque recuam ante a obrigação de se reformarem, ou então guardam as suas simpatias para os que lhes compartilham das fraquezas ou das prevenções. Aqui vale uma ressalva muito importante, que cabe a todos nós, né, principalmente quando a gente começa, que a gente não entende. Nós ficamos, às vezes, presos aos fenômenos, ao que acontece na parte espiritual. A manifestação mediúnica. Muitas vezes a gente quer uma resposta que é dada, que a espiritualidade vem e fala, nossa, tem que fazer isso, isso, aquilo. Só que quando pensamos dessa forma, nós estamos saindo da doutrina. Essa não é a doutrina. A espiritualidade é simples, é bondosa, é benevolente. E ela vai trazer para nós conteúdos, falas necessárias para nós naquele momento. E muitas vezes a gente quer aquela resposta, e se não tem a resposta que a gente deseja, a gente deixa de seguir a doutrina, deixa de frequentá-la. Somos esses os espíritas imperfeitos. Porque, ainda está valendo, se tirar toda manifestação mediúnica, a doutrina ainda vive. Porque a doutrina não é fundamentada na manifestação em si. Nós sabemos dos princípios da doutrina, da crença em Deus, da imortalidade da alma, da comunicabilidade dos espíritos, dos planos, da pluralidade dos mundos habitados e da pluralidade das vidas, da reencarnação. Então sabemos que existe, só que o princípio é a moral. A moral é tudo. Se nós não nos atemos a esses princípios, nós vamos chegar na parte mediúnica e nos perderemos. Como acontece, Kardec ele traz para nós no Livro dos Médiuns. Ele deixa bem claro para nós isso. Vou até trazer para vocês como ele mostra. Ele traz no capítulo 3, que chama Método. Vou tentar ler algumas partes apenas para não prolongar muito o tempo. Olha que interessante. Não podemos omitir uma categoria que chamaremos a dos incrédulos por decepções. Compreende as pessoas que passaram de uma confiança exagerada à incredulidade, porque experimentaram decepções, então desencorajadas, tudo abandonaram, tudo rejeitaram. Estão na situação daqueles que negariam a boa fé porque foram enganados.
Muitos, aliás, não veem no Espiritismo senão um novo meio de adivinhação e imaginam que os espíritos foram feitos para ir à sorte. Ora, os espíritos levianos e zombeteiros não deixam de se divertir às suas custas. Assim, anunciarão maridos a jovens, ao ambicioso honras, heranças, tesouros ocultos, etc. Daí frequentemente as decepções desagradáveis, mas das quais o homem sério e prudente sabe sempre se preservar. Então, olha como Kardec já traz a nossa atenção. Como que nós temos que encarar essas questões mediúnicas? Primeiro, compreendendo, lendo, interagindo. Depois, sentindo. Aí sim, podemos entender o que está nos envolvendo. Por isso que nós sempre pedimos que alguém que não consiga, né, lidar com toda essa questão espiritual, nos procure pelo atendimento fraterno, procure para conversar, para a gente, né, dar essas bases que são muito importantes. E quando a gente chega num estado, que aqui ele ainda fala, olha que interessante, os espíritas exaltados. A espécie humana seria perfeita se não tomasse sempre, se não, o lado bom das coisas. O exagero é nocivo em tudo. Olha, novamente o exagero. Em espiritismo, dá uma confiança muito cega e frequentemente pueril nas coisas do mundo, invisível, e leva a aceitar muito facilmente e sem controle o que a reflexão e o exame demonstrariam a absurdidade ou a impossibilidade. Mas o entusiasmo não reflete, deslumbra. Então, quando a gente também está tão cego, né, de acreditar, nossa, acredito em tudo, em qualquer informação, né, a gente que já está ali lidando, a gente vai cair nesse erro também. Então, olha a prudência, olha como nós temos que ser coerentes, né, com o que estamos fazendo, com o que estamos lidando. Então, sempre estudar, sempre. Sempre compreender, sempre buscar informações. E, ó, junto disso tudo, sentir tudo isso que cabe a nós. Ah, mas eu não consigo lidar com tudo isso. Calma, paciência. O momento de cada um de vocês chegará. Nós que estamos aqui, estamos continuando aprendendo, e muito. Porque a espiritualidade tem tanta coisa para nos ensinar. Assim como nós, né, aprendemos uns com os outros aqui. Na questão 895 de O Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: postos de lado os defeitos e os vícios acerca dos quais ninguém se pode equivocar, qual é o sinal mais característico da imperfeição? O interesse pessoal. Frequentemente as qualidades morais são como num objeto de cobre, a douradura que não resiste à pedra de toque. Pode um homem possuir qualidades reais que levem o mundo a considerá-lo homem de bem. Mas essas qualidades, conquanto assinalem um progresso, nem sempre suportam certas provas. E às vezes basta que se fira a corda do interesse pessoal para que o fundo fique descoberto. O verdadeiro desinteresse é a coisa ainda tão rara na Terra que, quando se patenteia, todos os admiram como se fora um fenômeno. Mas aí que tá. Como eu disse, será que a gente tem que ficar nos cobrando porque às vezes a gente deixa escapar esse momento egoísta nosso? Muitas vezes um momento orgulhoso nosso? Não. Porque nós ainda estamos nesse processo evolutivo. Nós temos ainda muito que caminhar. Então a gente vai dar umas escorregadas ainda. Às vezes umas escorregadonas bem grandes. Mas isso faz tudo parte. Porque a gente vai chegar lá. A gente vai chegar o quê? Num homem de bem. Nas qualidades reais. Essas qualidades nós já estamos assimilando. E quando a gente olha o mundo, por mais que as notícias nos querem mostrar o contrário, mas o mundo está melhor.
as pessoas estão sendo mais bondosas umas com as outras. É um exercício, às vezes, bobo, mas se a gente parar 5, 10 minutos na rua mesmo, se às vezes a gente está dentro do carro parado, esperando alguma coisa, e começa a observar as pessoas, você começa a ver isso. E mesmo, né, como a gente estava comentando da intolerância no trânsito, existem aquelas pessoas que deixam o outro passar, abrem caminho. Então, existe muito também. E quando a gente começa a ver isso, é aquela que a gente fala que é a corrente do bem. Você vê que isso vai, né, um faz aqui, ele vê, nossa, que legal ver isso, vai ali e faz também. Então, essas coisas que a gente tem que se prender mesmo, fazer as coisas boas, nos grudar a isso. Mas, lógico, nunca esquecendo que nós, diante das nossas imperfeições, a gente tem que tentar entendê-las. Por isso, Kardec traz, reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas inclinações más. Ou seja, nós já temos essas inclinações más, mas a transformação e os esforços que a gente faz para tentar domar isso nos caracterizam como verdadeiro espírita. E na questão 909, Kardec pergunta: o homem poderia sempre vencer suas más tendências pelos seus esforços? O que, os espíritos respondem? Sim, e algumas vezes por fracos esforços, é a vontade que lhe falta. Há quão poucos entre vós fazem esforços? Na realidade, né, isso aí é uma resposta que é um chacoalhão na gente, né? Para a gente parar e ver, nossa, olha como que eu preciso mais. E será que a gente não dá conta disso, gente? Nós conseguimos, sim. Muitas vezes a gente, né, se acomoda com aquela situação e fala, nossa, ah não, tá bom assim, né? Se eu for lá no centro espírita, se eu passar lá numa manifestação mediúnica, eu tenho certeza que eu vou tomar um esbregue. Ou, né, às vezes eu vou chegar lá, faz tanto tempo que eu não frequento, eu vou chegar lá, nossa, todo mundo vai falar alguma coisa de mim. E não é bem assim. Então a gente tem que tirar esse medo, né, da gente. Nós temos que ter coragem e enfrentar. Mesmo que às vezes doa alguma situação, alguma coisa que vai mexer conosco. Porque nós somos assim, né, reativos. Ah, eu preciso, ó, essa situação você não tomou a atitude adequada. Mas às vezes a gente está naquela agitação, naquele impulso, e a gente não gosta, né, de ter falado daquele jeito. Só que a gente tem que refletir, porque tudo o que acontece é em benefício nosso. Imagine se nós começássemos a pensar que tudo é para desgastar a gente. Imagine, né? Quando a gente está começando a frequentar a casa espírita, principalmente, ou às vezes depois de algum tempo, ah, hoje é dia de ir no centro, hoje é dia de fazer o curso, o carro dá problema. Ah, no outro dia, alguém pede para fazer uma coisa. Ah, não vai. Sempre acontecendo alguma coisa, né? Vai desencadeando, aí você vai começando a deixar, vai se desestimulando. É lógico que alguns fatores, né, nos impedem mesmo de vir. Porém, outros, falta esforço nosso. É a hora que a gente tem que pôr a razão junto da emoção e fazer toda a análise. Porque se a gente vai só para um lado ou só para o outro, a gente não toma a decisão adequada.
E quando a gente persiste, a gente vê, nossa, olha, eu consegui fazer tudo, eu consegui dar atenção para a pessoa, consegui ir no centro, consegui assistir, fui fazer outra coisa. A hora que a gente vê as capacidades, as habilidades que a gente tem de lidar com tudo isso aí. Então vamos pôr em prática isso. Na questão 911, Kardec pergunta: não há paixões tão vivas e irresistíveis que a vontade não tenha poder para superá-las? Os espíritos respondem: há muitas pessoas que dizem, eu quero, mas a vontade não está senão nos lábios. Elas querem, mas estão bem contentes que assim não seja. Quando se crê, não pode vencer as suas paixões. É que o espírito nelas se compraz em consequência de sua inferioridade. Aquele que procura reprimi-las compreende sua natureza espiritual. As vitórias são para ele um trunfo do espírito sobre a matéria. Foi o que acabamos de dizer. Cada trunfo desse que nós conseguimos, nossa, eu consegui algo que eu pensei que não dava conta. É uma vitória. Nossa, eu nunca pensei que eu podia vencer esse vício, vencer essa tendência minha que eu tinha. Olha, uma coisa que eu fazia constantemente, hoje eu já não faço daquela forma. Vitória. Um trunfo que todo mundo consegue. Mas a gente precisa olhar isso como força e engrenagem para nós. Não como algo daquela parte negativa. Nossa, mas ainda tenho tanta coisa para melhorar. Mais uma vez, o foco. Olha, a gente já está desvirtuando o foco. Aí a gente foca nas nossas imperfeições. Em vez de tentar organizá-las e melhorar, a gente só foca naquilo. E a gente não consegue continuar a nossa caminhada. Então, diante de alguns desses fatores, existem algumas perguntas que a gente pode fazer. Essas perguntas não fui eu que elaborei, não foi o Haroldo que elaborou, porque o Haroldo copiou, eu copiei do Haroldo que copiou de... Então, mas são algumas perguntas interessantes. Eu sou um ser moralizado ou moralista? Eu cuido da minha dimensão emocional? Eu cultivo bons sentimentos apesar das circunstâncias externas não favorecerem? Eu me sinto espírito imortal ou apenas teorizo essa informação? O cristianismo e a doutrina espírita me ajudam a refinar a minha experiência pessoal e intransferível de Deus? São questões que a gente tem que parar, olhar, refletir, porque nós somos isso, reflexão constante, análise constante de tudo. E diante disso, nesse livro O Espírito da Verdade, Espíritos Diversos, psicografia de Chico e Valdo Vieira, tem um capítulo, capítulo 92, Espiritismo e Você, que é do André Luiz, escreve. Ele traz assim, eu vou ler algumas partes apenas. Convicção espírita é galardão abençoado no aprendizado multimilenar da evolução. Desse modo, nem prevenção nem vigilância constituem caminhos para semelhante conquista. Urge sustentar perseverança e paciência na execução justa de todos os deveres. Essa é uma das partes que eu mais adoro nesse capítulo. Evite arrancar abruptamente as raízes defeituosas, mas profundas, de suas atividades. Empreenda qualquer renovação pouco a pouco. Porque às vezes a gente chega, né, na casa espírita, eu tenho que melhorar rápido, eu tenho que ficar bom, porque eu quero dar paz, eu quero auxiliar, quero fazer isso, quero fazer aquilo. E às vezes a gente não olha da maneira adequada como deveria. Porque essas transformações nossas, elas são lentas, são naturais. A hora que a gente às vezes vai forçar uma situação, vamos dizer assim, que vai ficar uma coisinha lá para trás.
Aí você vai ter que voltar, né, pegar a enxada, cavucar, opa, ficou lá para trás. E remar novamente para tentar. Então, essas transformações, elas são lentas. Nós precisamos lidar passo a passo com isso. Assim como aquelas pessoas que têm aquela dificuldade, que estão em estados depressivos, que hoje levantam um pouquinho da cama, aqueles que às vezes não conseguiam. Hoje já levanta e toma um banho. Você vê que é passo a passo. As pessoas transformam assim. Então, cada um tem essa qualidade, essa oportunidade de fazer essa transformação. Mas evite, né, de tentar arrancar abruptamente essas raízes. Na questão 894 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: há pessoas que fazem o bem por um gesto espontâneo sem que tenham a vencer algum sentimento contrário. Têm elas igual mérito que as que têm de lutar contra a sua própria natureza e que a superam? Espiritualidade responde: as que não têm que lutar é porque nelas o progresso está realizado. Já lutaram outrora e triunfaram. Por isso os bons sentimentos não lhe custam nenhum esforço, e suas ações parecem todas simples. O bem tornou-se para elas um hábito. Deve-se honrá-las, como velhos guerreiros que conquistaram suas posições. Como estáis ainda longe da perfeição, esses exemplos vos espantam pelo contraste e os admirais tanto mais porque são raros. Mas sabeis bem, nos mundos mais avançados que o vosso, o que entre vós é uma exceção, lá é uma regra. Ali o sentimento do bem. O que é o que eles grifalem e por quê? Porque independente de como ainda estamos nesse processo, né, de transição, nós temos que buscar o quê? Esse sentimento de bem. Como eu disse, em qualquer situação que a gente faça, vamos buscar. Às vezes a gente vai dar água, falei, vai dar uma escorregada, mas vamos, a gente está buscando isso aí. É espontâneo em todos, porque não são habitados senão por bons espíritos. E uma só má intenção ali seria uma exceção monstruosa. Eis porque os homens lá são felizes e o será assim sobre a terra quanto a humanidade estiver transformada. E quando compreender e praticar a caridade na sua verdadeira acepção. Nós ainda temos nesse caminho a trilhar. Mas com certeza nós já entendemos um pouco dessa caridade na verdadeira acepção. Mesmo que às vezes você que esteja aí pense, nossa, mas eu não consigo chegar a um Chico, uma Madre Teresa, essas pessoas. Mas como eu disse, nós estamos no nosso processo evolutivo individual e cada um teve essa parcela já de beneficência, de bondade. E quando a gente dá esperança para as pessoas, quem que fica mais grato com tudo isso? É o nosso coração, o nosso sentimento se expandindo ao nosso redor. E para finalizar, voltando no livro Coletâneas do Além, Emmanuel traz para nós: somente poderemos conhecer os espiritistas pela transformação benéfica que procuram impor a si mesmos. Ou seja, não adianta eu falar, oh, fulano tem que mudar, é ele que tem que fazer, nossa, está vendo quanta coisa. Não, eu tenho que olhar para mim. Como eu falei, se a gente tem a oportunidade de ajudá-lo, sim. Mas a transformação tem que partir em nós. Em contato com as lições do alto que lhes são incessantemente ministradas. Os entendedores legítimos da doutrina não são aqueles que se apaixonam nos círculos exteriorizadores das palavras da polêmica, mas justamente o que se saturam da tolerância e da serenidade evangélicas, cooperando com o seu esforço para que as leis fraternas da caridade cristã sejam devidamente compreendidas e postas em prática. Estes últimos, considerados aqueles de boa vontade, aos quais se refere o Evangelho em suas lições divinas,
ignoram-se a dogmas e princípios religiosos separando os espíritos da terra. Todos os homens são seus irmãos, necessitados de sua amizade e de seu carinho. E fechando os olhos para os erros alheios, fazem da existência terrena um apostolado sublime de humildade, caridade e perdão. Esse é o nosso destino, esse é o nosso caminho. Se ainda não conseguimos nos abranger de forma total, mas não desanimemos por causa disso. Firmes, bons espíritas que são. Bons espíritas que procuramos ser. Bons espíritas que almejamos, que servem de instrumento para nosso aprendizado. Nos espelhemos em todas essas situações. E olhemos para o nosso interior, para o nosso íntimo. Nos esforcemos para atingir esse equilíbrio entre o cérebro e o coração. Nosso corpo está separado deles? Não está. Não é à toa que, às vezes, né, com substâncias secretadas pelo nosso cérebro, porque a gente vê alguma coisa, às vezes nosso coração dispara, entra em alerta. Então por que a gente não olha para dentro do nosso corpo e vê? Olha a interação íntima que existe cérebro e coração. Quando a gente vai pelos chakras, então a gente vê essa ligação ainda mais forte. Entre o mental e o cardíaco. E quanto mais a gente for buscar e analisar, a gente vai ver que essa interação, eles se aproximam cada vez mais. Então, nas nossas meditações, nas nossas interiorizações, deixemos o nosso coração, nosso sentimento, vir se aflorar, sempre não esquecendo da nossa razão de análise, estreitando esses laços que, quando começamos a nossa jornada, não eram laços mais largos e agora estão ficando mais estreitos. Firmes, firmes, irmãos, porque foi isso que o Cristo trouxe para nós. Foi essa mensagem que ele trouxe quando estava aqui para nós no seu evangelho. E com a codificação, com o evangelho segundo o espiritismo, nós temos essa oportunidade mais clara, mais evidente, de engajar ainda mais nas trilhas do Cristo. Então que a gente consiga cada vez mais trazê-lo para o nosso coração, e assim ter essa paz que tanto almejamos, que tanto buscamos. Eu agradeço a vocês que estão nos acompanhando. Agora vamos finalizar com a nossa oração final. E é uma oração que, na realidade, foi um texto, né, do teatro Cisco de Amor, mas que veio tão forte para mim, que foi a questão do Sermão da Montanha. Porque se a gente ainda tiver dúvida de alguma coisa, daquilo que o Cristo propôs para nós, voltemos no Sermão da Montanha. Está lá em Mateus capítulo 5. Não vou lê-lo, não vou fazer inteira toda a passagem, mas peço a vocês que se conectem com Cristo. Imagine que seja o Cristo agora, diante de vocês, pronunciando essas palavras. Que cada palavra entre no cérebro de vocês e se conecte com o coração.
Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os limpos de coração, porque eles verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas. Não vim abolir, mas cumprir. Porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem, nem um jota ou um tio jamais passará da lei sem que tudo seja cumprido. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Mas tu, quando orares, entra no teu aposento, e fechando a tua porta, ora teu Pai que está em secreto, e teu Pai que vê em secreto te recompensará publicamente. E orando, não useis de vãs repetições como os gentios, que pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe pedirdes. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Que assim seja. Que vocês tenham uma ótima noite e um ótimo final de semana. Que a paz do Mestre esteja com vocês.